Nascida, criada no samba, Unidos da Rua 1. Educada na escola da vida, sem dinheiro nenhum. Mãe lavadeira, 12 filhos, sem destino nenhum. Trabalha em casa na ladeira da Rua 21. Leva a lata, sobe o morro, menina. Carrega água, nasceu jogando bola no campo da esperança. Menina preta, conhecida pela vizinhança. Trabalha, estuda, lava roupa e cuida de criança. Água do laborio era no meio do mato. A rocinha mudou, se organizou. Tem escola e professora, já melhorou, já melhorou. A água do laborio era no meio do mato e se transformou. Hoje tem gente e barraco. A rocinha mudou, se organizou. Tem escola e professora, já melhorou, já melhorou. A moça chamou a menina para apanhar água. Ela pegou esta água para beber, para fazer comida, para lavar a roupa em casa, para tomar banho e para colocar na geladeira para ficar gelado. A moça e a menina pega 10 viagens. Ela fica muito cansada. A moça lava roupa na bica para não gastar água. A menina foi tomar banho e depois a garota foi dormir. Depois de manhã, ela toma café e vai brincar. Depois que ela brinca, começa a apanhar água de novo. Essa escola começou em 1968, a finalidade dela, o objetivo dela era atender as crianças que vinham do Nordeste carentes de vaga nas escolas públicas. As dificuldades das mães chegar até a escola eram muitas, porque vinham do Nordeste, pessoas acanhadas e se vergonhavam de falar com as professoras e lá mesmo, às vezes, até atendida para as professoras, não, não tem vaga não, sua criança já está com 8 anos, não sabe ler, vai botar numa escola particular. E então ela nos procurava. Na nossa escola, onde o início dela era no Largo do Boiadeiro, numa casinha de madeira, que nem o piso era de cimento, era tudo lama, tinha um pé de árvore, onde as crianças, no meio dia, ficava todo mundo debaixo da árvore, a gente conversando, então até chegar a hora de começar a escola. E essa escola foi construída assim pelos moradores da Rocinha, junto com a gente. Conseguimos um espaço físico, que era da igreja, a capelinha, né, com uma ajuda pequena, que realmente o pessoal são pobres. E essa escola veio sendo ajudada pelos moradores até 1980. Depois aí que chegou o projeto da Unicef, né?
que deu uma ajuda aos educadores, mas mesmo com o projeto da Unicef, os pais não deixam de colaborar com a escola. Agora, a história do livro é um projeto da Funarte, né? Entrou aqui, foi uma coisa assim muito legal, as crianças adoraram o trabalho, a gente começou, todo mundo junto foi escolher o material, as histórias que poderia ser, como aqui, né, a gente vai ver a filmagem, quem arruma, né, a gente pensa de uma forma, e vocês é quem vê a melhor forma, porque da mesma forma eram eles, quando vieram, não, mas dessa forma aqui não dá, tem que, essa história aqui não dá. E a gente arrumou as histórias e fez o livrinho, que uma é Picolé, Picolé, Água Pura Ninguém Quer, que é mais das crianças maiores da alfabetização, e tem o do Jardim, que é Gata Vitória Caiu da Lixeira e Acabou a História. E se foi um trabalho assim, muito importante que a gente fez pelas ruas, de repente a gente arramava as esteiras na rua e dava todo o material e as crianças ficavam desenhando livremente. Tudo que tinha na rua eles olhavam, por exemplo, casa, armarinho, loja, e tudo para eles era um investimento, sabe? Era um barato, eles ficavam alucinados. E foi muito importante, sabe, que a gente conseguiu fazer dois livrinhos e depois contar a história para eles. E como eles ficaram tão assim, empolgados quando viram os livrinhos. E daí esse livro vai ter uma continuidade, não vai ficar aqui não. E são vocês, cada ano, cada criança que entrar, vai dando continuidade a esse trabalho. Não é assim um trabalho dirigido pelo educador. O educador dá o livro para ele folhear e ele vai escolher uma história que ele queira trabalhar em cima dela. E está sendo muito aceito pelas outras escolas, inclusive a Paula Brito, professora de lá, estão usando o livro, estão achando interessante. Deve ter mais escolas oficiais, porque na Rocinha tem duas escolas. Para uma população de 200 mil habitantes, quantas crianças não tem se cada família tem 10, 15 filhos, né? Por isso aí que a gente, os moradores da Rocinha, se mobilizaram e construíram já 7 escolas comunitárias. Isso o governo é que tinha que arcar com essa responsabilidade, e não os moradores. E sim, junto até o governo, mas o governo esquece que pobre não existe. Pobre não é gente, sabe? E não é por aí. Eu acho que está na hora do pobre acordar e lutar, reivindicar os seus direitos, que os direitos nós temos. Acontece que as pessoas ainda não conhecem disso. A Rocinha é o Nordeste. Inclusive, quando eu falo Nordeste, é um pedaço da minha terra, do Ceará. Outro dia na igreja teve a reunião, o padre estava lá perguntando, quem é da Paraíba? Poucos batiam palma. Quem é de Minas? Poucos batiam palma. Quem é do Pernambuco? Chegou a vez, quem é do Ceará? Olha, encheu. Eu digo, eu tô no Nordeste, não tem onde eu escapulir. A gente está no meio do pessoal da gente, sabe? E é por isso aí que a gente vai lutar junto com eles, porque sabe que o pessoal do Nordeste é um pessoal sofrido desde a infância, desde o nascimento. Na Dona Elisa, mas foi na escolinha comunitária. Aí foi a Dona Elisa que me ajudou. Aí eu leio, mas eu só sei ler bem. Mas não é muito bem assim não. Leio, o jornal leio um pouco. Agora as professoras tinham que ensinar, era a gente fazer a letra boa. A Dona Elisa, a gente fazia uma letra feia, ela dizia que estava bom, nem que estava errado. Porque às vezes que eu tô 2 anos lá, não passei nem de ano nem nada. Hoje, aí as minhas provas, eu ganhei 6. A professora disse que isso daí não indica que a gente passou ou não. Tá sempre na primeira, porque a escola não tem nada disso. Eu quero vestir uma farda das escolas. Porque a minha mãe, meu pai arranjou uma vaga ali embaixo, né? Então a minha mãe não quis, com medo que eu caísse do ônibus, sei lá. Mas não caio lá, a cadeira tá bem segura. Só a gente ficar lá na porta do ônibus, cai. Agora na cadeira tá bem segura, ninguém vai cair de lá. Agora é medo da mamãe que ela tem, porque se fosse já tava já no terceiro ano, fosse pra lá. Começou com a tia Beth, que ela ensinou, ela fez passeio comigo pra me contar as histórias, então eu contei tudo. Então aí saiu, as duas histórias minhas no livro. Da lixeira? Essa da lixeira é verdade, porque houve sim um garoto desse mesmo jeito, morava lá perto da lixeira. Então isso é verdade, tem a rato morto mesmo, cachorro, o maior lixo lá. Então da lixeira eu fiz isso porque é uma verdade. Aí eu queria que tivesse mais irmã, que assim a casa não ficava toda bagunçada. Eu queria que os outros
morresse assim e virasse irmã, se só eu ficasse viva. Os outros, tudo de irmã, só eu de homem na família. Então, aí acho que a casa ficava bem bonita, não tava desse jeito, porque essa casa tá desse jeito porque foi eu que arrumei. Eu passei a vassoura na casa, lavei louça, arrumei o sofá, porque tava tudo bagunçado. Quando a mãe saiu, tava tudo. Aí a Marluce veio me dizer que já havia alguém aí, então eu arrumei as coisas tudo. Barra a casa, lavo louça, carrego água, ajudo ela nessas coisas de casa. A minha mãe teve 20 filhos, morreu 9. Agora somos 11. 3 meninas e 8 meninos comigo. Eu quero casar, pra ter filho. Agora o papai que é apressado, fez logo 20. Não, eu vou fazer uns 4 ou então 5. Não gosto de muita criança no meu ouvido, não. Se ele ficar bagunçando, eu dou porrada nele. Pego o cinturão, se não ficar quieto, fica meio com a marca do cinturão, dou mesmo. Eu? Não, acho que eu apanhei só assim. Porque até agora a mãe ainda faz assim. Porque antes aqui era super parado, não tinha nenhum desenvolvimento de escola. Então, a partir desse trabalho, nós iniciamos... Era um trabalho comunitário. Então, a partir desse trabalho comunitário, começamos a trabalhar com criança. E a gente fazendo uma pesquisa no Morro, a gente viu a necessidade de muitas mães que não tinham possibilidade de levar as crianças para a escola pública, porque não tinha dinheiro, porque trabalhava, não tinha condições de levar o filho, então o filho ficava abandonado na rua. Então, nós criamos essa escola comunitária para minorar a situação daqui das crianças que viviam abandonadas, né? Então, a violência vivia assim, total. Então, a partir desse trabalho, dessa escola comunitária, moderou mais a bagunça, né? Mas ainda precisa mais de escola comunitária, de pessoas para se doarem mais para a comunidade. Eu, quando eu vim de Ceará, né, que eu vim começar a estudar já com 11 anos, porque pequeno eu aprendi muito pouca coisa, que morava no interior, não tinha escola, só trabalhando no duro mesmo. Mas o pouco que eu aprendi já depois de grande, eu estou querendo passar para as crianças. Eu trabalhei 4 anos aqui na escola comunitária. Foi muito importante porque tanto eu dei como aprendi. Estava chovendo muito. Tinha muito vento e trovões, muito feroz. A Rocinha estava muito calma. A polícia chegou e deu um tiro na cabeça do cachorro. Duas mulheres foram buscar água. A pista estava muito escorregadia. As mulheres estavam correndo com medo da chuva. As crianças com medo do trovão. Apagou a luz. De repente, deu um relâmpago, aí então deu um tremendo trovão. A Rocinha ficou abalada. Olha, muita criança que repete ano porque vão para a escola pública, lá não tem um apoio devido, né? Porque já vem um sistema para cima dela. Então, ela não só acostumada com o sistema. A realidade dela é vala, é carregar água, passar fome. Vem uma professora diferente que eles não conhecem, que ela ali está representando. Uma professora, não uma pessoa amiga, mas uma professora. E você sabe que a professora, na frente da criança, é um cargo muito grande. Tudo que a professora passa, ele tem medo de fazer e ele não sabe, não tem quem ajude em casa. Então, torna a repetir, Ana. Olha, se não existir assim um trabalho comunitário como está existindo aqui, apoiando a criança, como agora vai ter até uma banca de dever para ajudar as crianças que vão para a escola pública, mas que não tem apoio nenhum, mas é muito pouco, tem que existir mais e mais.
para evitar repetência. Porque muitas vezes a professora dá mais atenção a uma criança que é limpinha, que é penteadinho, que é bonitinho, que sabe escovar os dentes. Agora, aquela criança que é suja, que é uma criança que vai descalço, elas voltam muito para casa, porque não tem o uniforme, não tem o sapato. Então, eles mandam para casa. Então, essa criança só vai repetir de ano. A quantidade de mães analfabetas aqui é demais, né? Porque muitas vêm do norte e quando chega aqui já vem com muitos filhos. E criando mais filho, tem que trabalhar porque o marido larga, que não aguenta a trabalhar porque é duro mesmo ver um monte de criança passando fome, né? Então, abandona. Ou então ficam bebendo nas biroscas e não assumem a responsabilidade do pai, né? Então, as mães que se responsabilizam. E muitas delas que querem estudar quando chegam aqui no Rio, né? Acabam não estudando porque não tem possibilidade. Bom, a gente vê o trabalho desses livrinhos numa escola municipal, principalmente aqui na escola Paula Brito, que a gente tem uma perspectiva de trabalhar a realidade do aluno, entender mais a linguagem que eles trazem para dentro da escola. E a gente vê esse livro como um instrumento básico dessa integração entre a realidade que o aluno vive e o que ele pode trazer para dentro da escola. E facilitar também a tomada de consciência por parte do professor dessa realidade que, na maioria das vezes, é distante daquela que ele vive no seu dia a dia. São pessoas vindas de outra vivência, com outras experiências, com outra cultura. E o livro serve, inclusive, para isso, para a gente discutir os temas que são registros dessa vida das crianças com esse professor que chega numa favela e está começando a entrar em contato com isso. Vão ser batizados Ulisses, que tem 8 meses, e a Simone, que tem 1 ano. E a gente vai cantar o canto da entrada. Põe tua mão na mão do meu Senhor, da Galileia, da Galileia. Põe tua mão na mão do meu Senhor, que acalma o mar, que acalma o mar. Meu Jesus, que cuida de mim, noite e dia sem cessar. Põe tua mão na mão do meu Senhor, que acalma o mar, que acalma o mar. Lá, lá. Batizado do Ulisses e da Simone, que agora eles vão ser batizados. Que a Simone seja batizada por mim, pelo nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Te batizo como o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Agora tá a hora de todo mundo ser coleguinha, né? Chegou a hora de apertar a sua mão. Jesus me disse que somos todos irmãos. Jesus me disse que chegou a hora de apertar a sua mão. Jesus lhe disse que somos todos irmãos. A paz de Cristo, a paz de Cristo. Jesus lhe disse que somos todos irmãos. A paz de Cristo, a paz de Cristo. Parabéns a você, nessa data feliz. Dá muita felicidade, dá muita felicidade.
É, tô, a minha filha tá fazendo essa casa, muito sacrifício, porque ela tem duas crianças, trabalha, cozinha pra lutar. Ela que, desde essa, a Miriam com 8 meses, que ela luta pra criar ele, é roupa de colégio, é comida, é tudo ela, ela sozinha pra tudo. Ah, durante a semana eles carregam água. Carregamos essa terra toda daqui, que aqui tinha era terra para carregar. Arruma a casa para a mãe deles, que a mãe deles tem vez que sai na segunda, só volta na sexta-feira, à noite. Então aí eu fico tomando conta, que dou almoço, que levo para o colégio. Aí chega, almoça, descansa um bocadinho, faz o dever, vão carregar água, roupa, aí vão lá me ajudar a levar a bacia, lá no picão. A luta é sempre. Eu acho, eu aqui de casa não estão, estão tudo lá embaixo, que já são maior que já estava. Mas eu achei isso uma beleza, essa escola, muito bom mesmo. Há muita criança, tem muita criança que tinha necessidade dessa escola. Ah, porque tem muita mãe que não pode levar, o ônibus é muito ruim. Eu já vi cair criança até do ônibus. O motorista dá a saída, pouco tá ligando. Na hora, então, o horário que eles vão sair, 5h30, vai ser horrível. Ah, eu sempre tive uma vida muito dura. Desde 7 anos que eu trabalhei. Até na roça eu já fiz de tudo. E mais vim aqui pro Rio, continuo sempre a luta. Vim aqui pra Rocinha, a Rocinha ainda era que a gente buscava água, não era aqui. Era lá dentro do Laboriô. Teve um tempo que teve uma seca, que a gente era, não dormia de noite, não. Já todo mundo com aquela tocha de fogo, de bambu, para apanhar água. Era mato puro lá dentro do Laboriô. Agora não fiz essas casas lá para cima também, não. Mas lutei, sempre lutei muito. Não, eu não tive escola. Eu não estudei, eu nunca estudei. Foi um grande sonho para nós. Quando não tinha essa escola, a gente brincava aqui. Mas, às vezes, a dona daqui não gostava que nós brincávamos. Mas aí, quando a gente soube que a Dilma comprou essa escola, essa casa para fazer a escola, ela falou, nós vamos fazer uma escola para vocês. Aí, nossa mãe falou, que bom, vocês vão ter um lugar que vocês...
queria na vida. Essa escola é boa, que a gente não precisa de vir de uniforme. Pode vir com qualquer roupa. Nós chegamos aqui, conversamos com a merendeira, brincam. E na escola que nós estamos, não podemos brincar como nós brincamos aqui. Mas também não podemos abusar, não podemos quebrar a escola, que essa escola é para nós. Porque as professoras daqui são mais legais, boas, elas falam na bondade, na educação. Tem professor que não fala na educação, fala alto, vai gritando. Também é uma falta de educação, mas as professoras daqui são mais boas porque elas sabem tratar a gente com amor, carinho. Mas tem outra professora que não sabe tratar a gente. Trata a gente como se fosse um bicho. Não, as pessoas daqui não. Trata a gente como se fosse assim, aluna, uma aluna, uma irmã. A vida era uma vez uma menina dentro da casa. A mãe chegou, ela estava morta na mesa. O chão estava cheio de sangue. O quadro da parede estava todo preto e branco. A parede estava toda amarela. A mãe chorou. Aí o pai foi trabalhar, nasceu outra filha. Daí o pai, quando saiu, levou ela. E ela ficou viva. Fala, gente. Fala. Não me lembro. Ela escreveu essa história porque ela tinha uma irmã chamada Josi. Aí, quando ela é muito nervosa, ela não pode ver sangue. Aí, quando ela soube que a irmã dela morreu, aí ela foi pro enterro, desmaiou. Aí, quando a Dilma mandou ela fazer essa história, ela fez. Pensou que fosse a irmã dela, mas não foi. Foi outra que veio da ideia dela e ela falou pra Dilma. Aí, gente, já que a escola tá em obra, né, tá parada, eu tenho uma ideia pra dar pra vocês. Que tal a gente representar, encenar, como é que vocês gostariam que fosse uma escola? O que vocês querem de uma escola? O que a escola tem? Professora. Trabalho há 7 anos na escola comunitária. Há 5 anos como educadora e há 2 anos como coordenadora pedagógica. Depois que eu fiz o curso, estou fazendo um curso de pedagogia e passei a trabalhar, orientar os professores na parte pedagógica. Bom, acho que falar da escola comunitária, né, é uma coisa muito difícil, porque é um processo que vem acontecendo há mais de 15 anos. Né? Eu acho que é um processo, né, a escola comunitária é de uma riqueza muito grande. Né? Primeiro que é essa própria experiência, né, da população, né,
né, da comunidade, né, porque todos os educadores são moradores, é, viver uma experiência de escola, né, montar uma escola, né, e uma escola com essa proposta, com o objetivo de ser alternativa à escola pública. Eu, por exemplo, né, eu estudei na escola pública, né, aqui na Rocinha, o meu primário todo. E depois eu fui fazer o ginásio fora da Rocinha. Né? E essa mudança, né, de sair da Rocinha foi uma coisa muito difícil para mim. Não só para mim, mas para a maioria das crianças. Porque a gente não conhecia nem o mundo lá fora. A primeira vez que eu conheci Copacabana foi com 10 anos numa excursão que a escola fez. Uma novidade, né? Então, e eu sentia muito assim, essa discriminação na escola fora da Rocinha, né? E toda vez que falava no êxito rural, eu me sentia o próprio êxito rural. Quer dizer, na realidade, eu era aquilo dali, o êxito rural. Eu não era um elemento, uma pessoa dentro da sociedade, mas eram pessoas que não tinham condição nenhuma e optavam por a favela, que era aquele aglomerado de gente que viviam em barracos pichados. Quer dizer, toda uma descrição da favela que não correspondia ao que era uma favela. Então, eu acho muito importante, né, essa parte da escola comunitária, que ela não trabalhe só com a realidade da criança na comunidade, mas que ela possa também proporcionar experiências à criança na sociedade, porque a gente não está educando crianças para a comunidade, a gente está educando a criança para a sociedade. Assim como eu, muitas educadoras comunitárias também passaram por esse processo, né, que as crianças ainda passam. Né? Um dia, teve vergonha de ser favelado. Né? E o que significa ser alternativa à escola pública? Né? A gente critica muito a escola pública, né? O ensino oficial é uma coisa que hoje em dia está considerado falido, né? Critica a relação professor-aluno, a estrutura autoritária da escola pública. E quando a gente passou a ser uma escola, a gente pôde ver assim, como é difícil ser uma escola. O fato da gente ser morador da comunidade já significa que a nossa escola vai ser uma escola diferente, né? E eu acho que foi no trabalho do Livrinho que a gente pôde perceber mais essa diferença, né? O que acontece é que toda a realidade cultural da criança, toda a vivência da criança, ela não é incorporada na prática de ensino, né? Fala-se muito, né, que a criança favelada é uma criança que é carente culturalmente, por não ter uma boa alimentação, ela nunca vai aprender. Ou seja, é uma criança que já cresce já com essa ideia, que ela vai ser uma criança fracassada, não só na escola, como fracassada na sociedade. Eu acho que é isso que na escola comunitária a gente tenta trabalhar, quer dizer, valorizar essa criança, valorizar essa família, né? Valorizar essa identidade, quer dizer, o que significa ser favelado numa sociedade que discrimina o favelado, discrimina a mulher, discrimina o negro, né? Então, é tudo isso que a escola comunitária procura trazer, né? Quer dizer, essa discussão da educação deixar de ser uma discussão dos especialistas da educação, de quem faz educação, de passar a ser também da população, tá? Porque a gente também repete muito essa experiência da escola pública, porque nós fomos educados por essa escola pública, né? E agora que a gente percebe que, mais do que ser alternativa à escola pública, é levar essa discussão para a escola pública, porque quem atende as nossas crianças? A escola comunitária, ela atende de 3 a 6 anos. E qual é a escola que vai educar nossas crianças e os nossos adolescentes e os nossos adultos? É a escola oficial. Então, essa escola oficial é que tem que mudar. E ela é um direito da população, ela foi uma conquista da população. O que nós não estamos querendo é que as nossas crianças sejam educadas na escola comunitária, passam a fazer parte de um gueto, né? Porque falar que a criança não tem cultura, a contrapartida não é considerar a criança favelada como possuidora de uma cultura própria, pura, que não tem nada a ver com a sociedade. A criança favelada, a criança de cultura diferente, ela representa a vida de forma diferente. Então, o que a gente quer é que essas crianças possam lutar e sonhar também por um futuro diferente, por uma escola diferente. Ela ser uma escola voltada para a comunidade que se possa conquistar o seu espaço. Acho que essa é a grande importância, a grande lição para mim da escola comunitária. Carinho e saber, é água pura, ninguém quer. Carrego água, também carrego areia. Faço severista aula, levo bacia pro picão. Vou correndo pra escola, depois que saber o almoço. Na roça
besteira parece besteira, não é? Essa é a minha história.